tem uma tecla aqui no meio desse carro aqui que é muito interessante, que ela é exatamente um botão de desligar. Só que uma coisa que eu quero trazer para você, ela não desliga a multimídia. Deixa eu te mostrar onde ela fica. Olha aqui, ó, bem aqui embaixo, tá aqui exatamente a tecla que eu quero te mostrar. E se você não sabe, assim como também não sabia, a função dela, fica comigo nesse vídeo até o final. Então, vamos lá? Onde acontecem as realizações. Carcheck. Union Solutions. Loucura, mas tem muita gente que não sabe a razão para qual essa tecla vem existir. E eu lembro uma vez que uma cliente minha ficou desesperada porque na Compass dela, a tela dela multimídia simplesmente ficava preta. E ela falou: Luiz, comprei o carro, a multimídia está estragada e tudo. E de repente eu fui lá e cliquei no botão Screen Off, né? Que é simplesmente para você apagar a tela. E aqui na Mercedes, esse botão faz a mesma coisa. Vamos lá para te mostrar? Olha ali, ó. Primeiro, mostra aqui somente a multimídia. Ó, apertei o botão e olha o que ele faz. Ele apaga a tela. Apertei de novo, ele retorna com as informações anteriores. E talvez você esteja pensando assim: Luiz, qual a utilidade disso? Existem muitas pessoas, eu não sei se você já percebeu isso, mas que ficam incomodadas com a intensidade da central multimídia logo à noite. Então, o que esse carro foi feito para fazer? Ele tem essa possibilidade de você desligar. Porque do lado aqui do volante, do lado esquerdo, olha ali, ó, tá vendo ali como é que tá a luminosidade do painel? Ó? Eu consigo pegar aqui, ó, e aumentar. E posso também reduzir. Então, onde eu quero chegar com isso aqui com você? Bom, exatamente para você ter um conforto, principalmente noturno, para andar sem a necessidade de você ficar com o olho apertadinho, fechadinho, diminuindo a quantidade de luz que entra nos seus olhos. Combinado? Esse é o vídeo que eu quero trazer para você. E claro, quero saber de verdade se ele foi útil e eu quero o seu comentário. Valeu! Tá vendo só? Pode ser coisa simples, pode ser coisa complexa. O que eu te convido é que você venha seguir esse canal e ativar as notificações. Porque vale a pena você maratonar cada um dos nossos mais de 2 mil vídeos para você estar antenado, visualizando e acompanhando todo o nosso mercado automotivo. Ah, e não se esqueça, lá no Instagram, Luiz Oliveira Oficial com 2 L's no final, eu sempre estou orientando e treinando vendedores de loja e donos de loja para que você também venha ter sucesso no nosso mercado. Tá pronto de verdade viver essa experiência? E em breve eu vou soltar o meu livro, que eu não sei se está disponível ainda. Anuncia e venda no mesmo dia. É para você aprender de uma vez por todas a anunciar o seu carro de uma forma tão impactante que na hora que ele for publicado, ele será vendido rápido. Então, o que eu te convido é muito simples. Mantenha sempre os comentários juntamente conosco. Também compartilhe com o mundo. Deixe sua sugestão e dúvida, que ela pode acabar virando um vídeo aqui no nosso canal. Um abraço, valeu! Carcheck. Union Solutions.